Um bom dia aí aos amigos que acompanham o canal JM Mecânica, Jean Marcos Manutenção Automotiva aqui em Campinas. Estamos com o nosso auxiliar de mecânica aqui, ó. Olha o jeitão do patrão. Tranquilo. Estamos com um probleminha aqui nesse Corsa Classic 2011, modelo 2012. Vamos ver se vocês vão conseguir identificar um barulho aí. Não sei se deu pra ouvir aí um barulho, parece que tá moendo ferro, né? Esse carro é de uma empresa que a gente presta serviço para eles. E esse carro foi feita uma intervenção mecânica nele, esse carro, há cerca aí mais ou menos de uns 3 meses. Correia dentada, válvula termostática, bomba d'água, o kit de tensor, né? Tá revisado. Porém agora de uns dias começou esse barulho. O cliente nos trouxe aqui para nós estar averiguando esse barulho que é. Estamos com a suspeita aí. Acompanha aí, vamos ver o que vai ser, beleza? Olha aí, amigos, abrimos aqui a capa da correia, tudo novinho, bomba d'água nova, tensor novo. Vocês veem aqui, ó, já dá pra pegar. Olha lá, dá pra ver que o tensor aí tá dentro do padrão, até um pouquinho mais frouxo, né? Pra pessoa uma vez não alegar que tá com muito tensionada a correia, né? Mas tá aí perfeito. Vamos acabar de desmontar aqui pra dar um diagnóstico perfeito aí. Nós desmontou aqui, vamos seguir aqui pra nós ver. Bomba d'água nova. Vamos ver aqui. Se dá pra pegar na imagem aí. Ó. Uma folga aí no rolamento, né? Vamos sacar ela. Aí, amigos, sacamos a bomba aqui. Coloquei aqui no amostra só pra nós fazer um teste aí pra vocês verem. Novinha, não tem marca de corrosão, tava usando aditivo, né? Dá pra ver a hélice aí, ó. Perfeita, rodando, né? Tudo perfeitinho, não tinha tensão na correia. É uma marca nova aí, né? Dá pra pegar aí, ó. Shadec. Porém, em bomba de óleo, a gente já usou muito, nunca tivemos problema. Aqui nós trabalhamos muito com a Indies e a Urban. Porém, tivemos alguns problemas aí, fala que era aditivo, não pode usar água de torneira, só água desmineralizada, o aditivo. Porém, né? Aí chegou na peça que fornece pra gente ali, essa marca Shadec, garantia, tudo certinho, porém tá com 3 meses de uso aí, sem nenhuma marca de pancada, nada, né? Vou mostrar pra vocês aí, você vai pegar o barulho aí, ó. Pra quem pegar esse carro. Deu pra pegar aí, né? Pra você ver, aqui na mão faz esse barulho, imagina o carro rodando ali RPM aí, 3.000 giros, né? Parece que tá moendo ferro com ferro. E sem falar aqui, ó, você vai pegar aqui, ó, a folga lateral. Ó. Deixa eu já pegar aqui. Aqui, ó. Ó. Folga lateral, tá vendo? Isso aqui, ó, quando dessa folga aqui, ó. Olha lá. Dá pra ver na mão aqui. Vou pegar essa que é melhor. Ó. Isso é folga lateral no rolamento. Isso aqui quando faz aqui, ele pega no bloco do motor. A pazinha traseira aqui é onde começa a dar aquele barulhão de ferro rustindo, ferro com ferro. Vamos levar para garantia ali, vamos ver que nós consegue ou pegar da mesma, né? Porém, não vamos ter que ter aí um retorno do fabricante, da autopeça, né? Que aí entra a mão de obra do mecânico. Vamos pôr material de qualidade do mercado. Tudo bem, amigos aí que acompanham o canal JM Mecânica, Jean Marcos Manutenção Automotiva aqui em Campinas. Aquele abraço, obrigado pelos novos inscritos no canal aí. Então, tendo seu tempo aí para poder estar ouvindo vendo as nossas postagens, nossas dicas automotivas aí. Então tá fazendo nesse Corsa Classic. O cliente aí, né, passou para nós fornecemos peça, kit de correia, revisão preventiva desse carro, completa, chega de 2 meses e meio, 3 meses. Então ele nos trouxe que tava com esse barulho, né, que postei no vídeo aí. Chegamos agora na autopeça. É uma bomba aqui, Shadec, na linha automotiva aí, em termos de bomba de óleo, sem palavras, muito boa. E estão também partindo para a parte de bomba de água, né? A linha automotiva, tratores, caminhão também. Então não tive problema nenhum com a Shadec. Agora essa é a primeira vez que eu pego aqui que deu esse problema, né? Então eles nos forneceram agora aí outra bomba Shadec, não teve problema nenhum, né? Tá a data aí certinho, os códigos dela. Eles forneceram pra gente dentro da garantia, né? Isso já é um ponto positivo aí para a autopeça e também para a empresa. Mas porém nós vamos estar acompanhando, vou marcar a data da montagem dela aqui novamente. Nós vamos estar acompanhando aí, passar para o cliente. Isso aqui, o bom do cliente passar para o mecânico, por exemplo,
que nós trabalhamos, nós damos a peça e mão de obra, né? No caso aconteceu isso aqui é uma garantia, isso aqui o cliente não vai ter custo nenhum com esse nosso trabalho, né? Mão de obra, peça, água, aditivo, não vai ter custo nenhum, é tudo por nossa conta. Porém, se o cliente opta por comprar as peças, nesse caso aqui agora, ele já teria que pagar a mão de obra novamente, porque não é a responsabilidade do mecânico. Nós faz a montagem, né, de acordo com a especificação, corre matéria de informação, cursos, então onde tem os nossos custos aí, né? Porém, quando a gente dá as peças, o mecânico assume toda a responsabilidade, a garantia. Então o cliente não tem culpa. Ele faz o carro, vai ser com o carro perfeito, com garantia novamente, de hoje para mais o prazo que eles dão da peça aqui, né, dentro das normas certinho por lei. Então o mecânico vai arcar com tudo, essa despesa aí. Porém, agora eu vou acompanhar essa bomba, passar para o cliente a nova garantia, vai ser posto o aditivo indicado para o veículo, de acordo com o nosso trabalho aqui, e vamos acompanhar. Daí, se por acaso Deus abençoar e tudo correr bem, né, não tiver problema nenhum, foi uma casa que aconteceu aí, uma peça ou outra dá um probleminha. Mas se por acaso vier a dar novamente esse problema no rolamento, estou aconselhando estourou o rolamento, daí nós vamos querer aí um acompanhamento aí da Shadec, né, dos técnicos aí, para poder dar para nós um retorninho, né, porque aí tem custo de mão de obra, hora parada, né, tudo isso aí influencia aí dentro da garantia. Então, como eles têm também o suporte deles, nós também temos nosso suporte, é feito tudo de acordo. Então, direitos são direitos, né? Vamos montando ali, vamos acompanhando aí. Obrigado pelos novos inscritos no canal, aquele abraço. Aqui, ó, nosso montado, tudo limpinho. É um resíduo de água que ficou interno aí com aditivo, né? Mas não tem corrosão nenhuma. Vamos seguir montando aqui, válvula nova. Hoje é dia 20 de julho de 2019. Aí, ó, a marca da bomba certinho. Para nós estar acompanhando a instalação. Para quem tem esses carros aí, ou quem mexe com a mecânica, aqui no bloco tem esse relevinho aqui, ó, um calinho bem aqui, ó, perto dos Corsa, GM, usa isso aí. Esse é o ponto de montagem da bomba. Tô montando aqui, né? Tô filmando e montando ao mesmo tempo. Tá vendo aqui, ó? Acoplou. Ele tem uma parte aí, vai dar pra ver aí, ó. Ficou melhor. Vamos aqui pra lá. Cabinho aqui, só pra fazer a montagem pra vocês verem. Aí, ó, tem um relevinho, um carocinho, ó. Você vem com ela, aí parou no caroço, é o ponto de montagem. Aí põe os parafusinhos, dá o torque aí certinho. Não pode deixar passar muito, senão fica o tensor embaixo, fica muito tensionado. E baixar muito também assim, ele vai ficar... Ele vai dar afrouxamento no correio, não vai aguentar esticar. Até mais. E aqui faz aí. Estão seguindo aqui, tá vendo? Põe no ponto do carocinho ali, colocou ali, pôs os 3 parafusos, torqueou, tá no ponto certinho de montagem. Vamos seguir. Aí, amigos, já montamos aqui. Correia instaladinha, ponto perfeito, sincronismo. Vou mostrar aqui a bomba instaladinha. Depois a pessoa não falar, ah, deixou muito esticado, né? Aí, ó, ponto tensor da correia. Quando você aperta a correia aqui, ó, tem um recurso, tá vendo? Ele recua e conforme você movimenta aqui, ele volta no ponto exato lá embaixo, que é automático, né? Volta perfeito. O carro tá em cima do pedido. Vamos seguir montando aqui, né? E vamos acompanhar. Aí, meu serviço finalizado. Acabou o barulho. Condicionado aditivo. Tá um pouco escuro porque o carro é de serviço, o cara preferiu manter o original aí, né? Isso aí, ó. Tem uns pinguinhos aqui do aditivo, ó, tudo limpinho, né? Dá pra ver aí. Esse é o aditivo da Paraflu. Paraflu aí, ó. Diluído com água desmineralizada, tudo em ordem. Servicinho feito aí pela JM, ok? Fica essa dica aí. Ouviu um barulho estranho no motor? Procura saber aí o que é.